be at the World Cup. ¿Qué tal fue estar en la Copa del Mundo? Sempre um orgulho você participar de uma Copa do Mundo e representar o seu país. I was very proud to be in a World Cup and to represent my country. Why did you want to, you were the first player to come back, why did you want to come back here so quickly, maybe not take an extra few days? ¿Por qué quería regresar tan pronto y no tomar días libres? Porque eu prefiro voltar para o meu trabalho. Acho que a melhor maneira de você esquecer uma eliminação é você partir e ir para outro jogo. I prefer to come back quickly because after, you know, we lost, I figure it would be better for me to just come back and start working right away. In terms of the performance of Brazil at the World Cup, obviously it was a tough way to go out, but how do you feel about how you guys did and the fight that you showed in that last game? Fue muy difícil la forma en que saliste, pero ¿cómo piensas que Brasil tomó todo? A gente veio de várias derrotas, né, antes do Mundial. E a gente foi pro Mundial com pouca confiança. Talvez a confiança estava um pouco baixa. Mas acho que a gente teve um bom desempenho, apesar dessa preparação. E a gente saiu cedo, mas acredito que a gente teve um bom desempenho no Mundial. So, the trust wasn't all the way up there, correct me if I'm wrong, right before the World Cup. But after the World Cup, you know, we figured, you know, we did the best we could. Depois do jogo contra a França, a Marta disse algumas palavras para as meninas do Brasil. Você acha que é uma legado das jogadoras, da Marta, da Cristiane, da Formiga, que não vai jogar mais tempo? She's asking about the words Marta, said, the encouraging words after, the game. Acho que foi necessário, sim, ela falar isso, até porque, como ela disse, a gente sabe que não vai ter uma Formiga para sempre, uma Marta para sempre, mas eu acredito muito na nova geração e eu tenho certeza que a gente vai conseguir muito longe nessas competições Mundial ou Olimpíada. Those were necessary words to say. Those were encouraging words that Marta told girls out there to continue performing and accomplishing, getting close to playing in World Cups or Olympics. Anything else? I guess how does the World Cup experience help you now coming back to the Thorns and playing? Eu acho que você acaba ficando mais experiente, né? Você acaba enfrentando as melhores do mundo. Então é uma competição num nível muito elevado. Então você acaba voltando com uma... Apesar do resultado, você acaba voltando com uma confiança ainda maior para disputar jogos aqui na Liga. It definitely gives you more trust. You feel more confident because you're playing against the best players in the world. So coming back, makes you feel more motivated and more trust in yourself.